Se você é um colecionador de suculentas encantado por berçário, fica comigo que agora eu vou te dar uma dica aqui de como ter uns berçários assim, ó, lindo e maravilhoso como esses meus. Olha que perfeição, gente. Todas nos vasos de bonsai. E vamos começar. Essa é uma Echeveria Camaleão. É linda demais, gente. A beleza dessa planta. Esta é a matriz da minha coleção. Aí, uma haste floral que foi colocada do lado, que já tá com a mudinha, como vocês podem ver. Vou colocar ela nesse vaso vermelho, que eu creio que vai valorizar muito a minha planta. E preparei aí mais uma muda que tinha e alguns talos de brotação. Alguns troncos que já foi decapitado antes e agora estão brotando, que eu vou colocar tudo nesse vaso de bonsai. Quero mostrar também para vocês que é uma suculenta, gente, que brota também por folha. Fazer aqui uma limpezinha, olha aí as folhinhas brotando que tava no vaso. Então, ela tem uma facilidade média de emitir muda por folhinhas também. Ou seja, vocês já viram uma haste floral com broto. Agora, as mudas feitas por folhinha. E vamos tirando ela aí. Desmanchar um pouco o torrão, que eu não gosto muito de plantar a planta com esse torrão sem mexer. Coisa minha, gente. Aí, achei uma mudinha. Vou tirar ela também. Tem algumas mudinhas, vou deixar só uma, que tá maiorzinha, e a matriz, né? Gente, sou apaixonada nessa planta, ela é muito linda. Ela só fica, gente, variegata a certa época do ano. Depois ela perde o variegato, depois volta outra vez, tá vendo? Tô retirando as mudinhas, algumas nasceram aí por folha, e outras tô retirando do tronco. Tem uma no tronco, essa maiorzinha eu vou deixar. Fazendo bem a limpeza, tira as folhas secas. É um processo, gente. Me diz aí, vocês também gostam de fazer berçários? Eu tenho, creio que, pelo menos umas 6 bancadas só de berçários. E tem uns que eu não tenho nem coragem de mexer. Vão ficando lá, as plantas já viram matrizes na cuia de berçário. Já é mamãe praticamente e ainda não tirei elas de lá. Coloquei aí, vamos completando com substrato. Vai ficar muito mais linda aqui, né? Nesse vasinho pintado. Já já vocês vão ver a parte do vaso, né? De bonsai, que é onde vai ficar a reprodução da minha Echeveria Camaleão. Eu creio que deram para ela esse nome, gente, por causa do que eu falei, que ela vai mudando de cor conforme a época do ano. Agora mesmo ela tá exuberante. Olha, que linda! Continuamos. Agora tirar aí do pote 6. Um tronquinho brotado. Tronquinho não, nesse caso aí é uma mudinha. Tronquinho é o outro. Tira essa folha seca. E agora vamos juntar tudo no vaso de bonsai. As folhinhas do lado para brotar. Vou retirar também aí a folhinha da haste floral. Enfiar ela do lado, que vai que solta mais muda, né? Vai que cola. Olha que bebezinho fofo, fofo, fofo. Continuamos. Tem muitos bebezinhos aí, gente. Os bebezinhos que eu tirei da matriz. Vamos colocar. Gostaria de saber de você qual a sua dificuldade na hora de preparar um berçário. Lembrando, gente, que tem que ter cuidado com o sol. Eu agora tô postando esse vídeo alguns dias depois de haver feito, já tem acho que uns 15 dias, e aconteceu aqui um desastre. Depois eu mostro para vocês. Esse berçário foi completamente, ou completamente não, parcialmente destruído pelo sol.
Vamos juntando todas as mudinhas. Os berçários normalmente eu não coloco no sol pleno. Bem, aqui no sol pleno eu não tenho nada. Aqui, gente, é um tronco de um tronco que já tem brotos. Então, eu vou retirar o tronco inteiro e colocar ele lá também. Por quê? Porque tinha a planta em vários vasinhos por aí, um tronco, outras mudinha pequena e tal. Então, decidi juntar todas para não ficar esparramado. Essa aí eu vou decapitar ela porque a cabeça já vai para venda e o tronco eu vou colocar também no berçário. Folhinhas para brotar, como vocês viram, decapitei com a linha, então as folhas praticamente não estragam. Coloca as folhas aí do lado. Se você quiser ver o desastre que aconteceu, me conta aí. Perdi quase todas, gente. Mas depois de perder, já encontrei por ali outras que eu posso recuperar. Pronto. Essa aí no pote 11 vai para venda. E agora os outros tronquinhos ali, tudo, vamos juntar todas no mesmo vaso. Achei uma folhinha brotando, vamos colocar ali. Vai ficar todas juntinhas, unidas, venceremos. É porque às vezes, gente, eu vou esparramando, tenho da mesma planta em vários locais. Aí chega o momento que tenho que juntar tudo, porque senão eu não sei nem o que que eu tenho. Bem, aqui é normal eu não saber o que que eu tenho. Mesmo fazendo isso, às vezes acontece. Olha lá um bebezinho. Vou tirar a folhinha também para brotar. Por que, gente, que eu gosto de manter elas assim no vaso grande, juntinhas? É porque aqui, se eu for colocar tudo que eu tenho em potes individuais, gente, eu preciso comprar a quadra inteira. Faz pouco tempo eu já comprei o lote do lado e aumentou muito a quantidade de planta. Aí, se eu individualizar todas elas, haja terreno. Eu tenho que comprar uma fazenda. Retirei a terra e vamos tirar esse tronco e colocar lá também. É prazeroso demais esse trabalho, gente. Adoro. Me conta, você também gosta de mexer com planta? Eu esqueço até de comer. Não lembro nem que eu tenho que comer, gente, quando eu tô nesse serviço aqui, ó. É bom demais. Mudei de ideia. Esse tronco eu vou deixar no pote 11, porque minha cuia já tá cheia. Já não vai caber lá. Tá vendo? Não teve jeito de encher a cuia. Mas mesmo assim, deixa aí o tronco, que vai vir novos bebês por aí. Eu reduzi espaço daquele monte de potinho. E uma cuia e dois potinhos pequenos. Uma cuia não, um vaso de bonsai. E dois potes 11. Ai, minha poderosa. Bem, pessoinhas, é isso aí. O que que vocês acharam? Faria assim no seu jardim a reprodução dessa forma? Colocamos os nomes, né? Para depois não se perder. E já estão prontinhas. O que que vocês acharam? Me diz aí nos comentários. Faria ou não faria dessa forma? Pois é tudo que tínhamos para hoje, pessoinhas. Sandra Brito fica por aqui. Um beijo a todos. Ficam com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, amores!